Avanço que é logo dessa de mais rápido a ser de que vampiro. Vampiro que não achou. Vai, Claudio! Não era pedido, Claudio. Deixa isso, parece que eu vou abrir uma junta. Até está fazendo uma era pedido, Claudio. Não era pedido, Claudio. Incredibil. Hai, Jerica! Acum ai, acum gata, ai ce va. Hai, Claudiu. Repede! Hai, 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 hai. Luta lungă. Hai, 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 hai. Robile! Hai, Robi, hai. Ia ține-o pierdut, Bila, asta un copil de 7 ani și 8 luni.